Estamos no mês do consumidor e a Agência Nacional do Petróleo aproveitou o período para reforçar a fiscalização nos postos de combustível. O balde aferidor garante. A bomba de combustível deposita a quantidade exata no tanque do consumidor. Abaixo de menos 100 mililitros em cada 20 litros, o posto é autuado e a bomba é interditada. Nesse caso aqui, deu perfeito em cima do zero. Os fiscais da Agência Nacional do Petróleo estão nas ruas para uma operação especial pelo Dia do Consumidor, comemorado em 15 de março. Analisar a quantidade e a qualidade do combustível vendido. Já passaram por 1.000 postos em todo o país. Analisaram mais de 10 mil bicos de bombas e encontraram 83 com irregularidades, emitindo 266 autuações. Nós temos aí um índice de conformidade de cerca de 97 e 98%. O consumidor pode pedir que o posto faça os testes de quantidade e qualidade na sua frente. Se o posto se recusar, a recomendação é ligar para o 0800 970 0267 da Agência Nacional de Petróleo e fazer uma reclamação. O número da agência e o CNPJ do posto devem estar estampados em cada bomba de abastecimento. O posto que não atender às exigências do combustível pode ser interditado e fica sujeito a multas. Ele vai ter um processo administrativo e, ao final, ele pode ser realmente multado em até 5 milhões de reais.